Os antigos romanos acreditaram que o império duraria para sempre. Roma, a cidade eterna, é de facto uma sobrevivente dos atropelos da história. Na paisagem da velha urbe impõe-se a cúpula da Basílica de São Pedro, farol de toda a cristandade, lembrando que à cidade imperial dos Césares se sobrepôs afinal, a partir do século V, uma Roma cristã. Nostálgica, a cidade sufoca com o trânsito, o ruído e os turistas, que aos milhares invadem ruas e praças, em busca daquilo que, ao fim e ao cabo, Roma não esconde. Arte, ruínas e pequenas grandes histórias. A Praça Navona é dos locais prediletos em certas alturas do ano. É como se o circo tivesse chegado à cidade. É caloroso, estimulado pela exuberância natural dos romanos e pela dimensão acolhedora dos espaços. Estamos, afinal, numa cidade no Mediterrâneo, confusa como todas, mas bela como nenhuma. Roma é quase sempre apresentada como a cidade da arte. Muitos que aqui se deliciam com as fontes e fachadas barrocas desconhecem que já no século I o recinto era um estádio onde se realizavam corridas desportivas por vontade do imperador Domiciano. Os romanos da antiguidade foram os primeiros a acreditar no mito de Roma. Nos dias que correm, os vestígios do vasto Império Romano são expostos ao público como as ossadas de um grande e venerável animal. Perante estas obras, não é fácil entender que gigantesca força moveu legiões inteiras a dominar territórios que se estendiam da Península Ibérica à Ásia Menor, do Norte de África à Bretanha. Mas graças à colonização romana, a Europa herdou as estradas, a arte, o direito e o latim. Ainda que o espaço das ruínas seja frio e aparentemente desordenado, muitos procuram Roma sensibilizados por essa ligação cultural estabelecida há mais de 20 séculos. Há ainda a memória do cristianismo que, utilizando as malhas do Império, se difundiu e afirmou. Roma é também a cidade do Papa, o chefe da Igreja Católica. Os anjos em pedra esculpidos por Bernini exaltam essa fé que marcou o destino da urba à custa não só da devoção, mas também das armas. Estamos perante o castelo de Sant'Angelo, uma fortaleza que os papas, em épocas conturbadas, utilizaram como posto avançado de defesa. A dois passos encontra-se o Vaticano, os 44 hectares que integram o Estado Soberano do Vaticano. Ir a Roma e não ver o Papa é uma falha imperdoável, mesmo para os descrentes. As pessoas acorrem, não sabemos se são peregrinos ou meros turistas, porventura, ambas as coisas. Ao longo da história, os papas não só exerceram o poder religioso como político. Para países católicos como Portugal, as relações com a Igreja foram sempre cruciais. É por isso que, nesta cidade, os portugueses podem ter algumas surpresas. Na zona que é hoje o centro histórico de Roma, existiram no final da Idade Média várias casas de religiosos vocacionadas para dar hospitalidade a peregrinos portugueses. A uma dada altura, os três hospícios existentes passaram a funcionar num único local que deu origem àquela que é hoje a Igreja de Santo António. No topo da frontaria, as duas figuras femininas que representam a fama são bem o testemunho do estilo barroco da fachada, diferente do traçado original do século V. Foi nessa altura, a partir do século V, que a Igreja passou a usufruir de um estatuto especial, simbolizando a presença portuguesa em Roma. Passando o gradeamento, estamos de facto em território nacional. Aqui estamos praticamente em Portugal. Esta instituição é das presenças mais antigas portuguesas no mundo. O território, este chão, foi comprado em 1440 pelo Cardeal Martim Antão de Chaves, na altura Bispo do Porto, e portanto, está ligado à administração do Estado, faz parte do património do Estado e é administrado como tal.
A igreja é um pequeno centro cultural. Boa tarde, Sr. Chimini. Então, alguma coisa de novo? Vai sim. Era o facto que eu estava à espera, aliás, estava admirado. É do maestro Vítor Gabriel, por causa do concerto. A criação desta casa coincidiu com a difusão do culto de Santo António em Itália, no final da Idade Média. Para nós, Santo António de Lisboa, para os italianos, Santo António de Pádua, trata-se, ao fim e ao cabo, do mesmo religioso franciscano. Ao fim destes séculos, o antigo hospício continua a dispor de alojamentos agora vocacionados para bolseiros estudantes. O Instituto promove, entretanto, atividades ligadas à música, à biblioteca e à recuperação do património. De forma gradual, o exterior e interior do edifício têm sido restaurados nos últimos anos. Este técnico italiano tem sido responsável pela recuperação de algumas madeiras da igreja. A moldura pertence a um quadro da sacristia e mostra bem o estado a que chegou algum do património da casa. Uma peça como esta tem que ser praticamente reconstruída, o que pode levar meses a conseguir. Essa é uma cornice del fine 600 ed è rappresentata dentro un quadro del San Giovanni di Dio, sempre di quel periodo. Ed è una cornice di legno intagliato e dorato. Siccome è molto antica, è già stata restaurata diverse volte e in più ha avuto anche molti danni fatti specialmente dal tarlo. Graças ao cuidado e aos sucessivos restauros, o interior da Igreja de Santo António é, no seu estilo, um cenário deslumbrante, apresentando muitas características das igrejas romanas do século XVII, a altura em que o edifício foi reconstruído. O espaço, acolhedor e com boa acústica, presta-se à realização de concertos, o que acontece várias vezes ao ano. Esta tarde ensaia-se uma peça musical de Carlos Seixas, compositor português do século XVIII. A minha preocupação foi ligar a esta igreja um grupo de músicos, cantores e depois músicos de orquestra, e constituir uma capela musical. Foi isso que conseguimos, e habitualmente eles têm de trabalhar para nós na véspera da Imaculada e na véspera da festa de Santo António, que são os dois marcos principais daqui da nossa igreja. Desta vez prepara-se a festa para o dia 8 de dezembro, dia de Nossa Senhora da Conceição, proclamada padroeira de Portugal pelo rei Dom João IV. Tal como Nossa Senhora de Fátima, um dos símbolos religiosos mais importantes para os portugueses. Pelas várias capelas, são evocados os santos relacionados com a história de Portugal. Com a chama do selo na mão esquerda e o livro das escrituras na direita, vemos Santo António ladeando Nossa Senhora com o menino. Todas as figuras estão ricamente vestidas sobre um fundo dourado. De grande valor artístico, o quadro é um dos mais importantes do património da Igreja, tendo sido atribuído a Antoniades Romano, pintor do século XV. Numa obra um pouco posterior, surgem São Sebastião, Santo Antão e São Vicente, o mártir padroeiro da cidade de Lisboa. A história de São Vicente está associada à fundação do Reino de Portugal. Foi por vontade de Dom Afonso Henriques que as relíquias de São Vicente foram depositadas em Lisboa. Nas festas solenes da Igreja, a missa celebrada em português é presidida pelo embaixador de Portugal, junto da Santa Sé. Assistem ao serviço religioso não só a comunidade portuguesa, mas também muitos brasileiros que vivem em Roma. Particularmente apreciado é o convívio que se segue. Nas instalações da própria igreja partilha-se um lanche enquanto se matam as saudades. Em Roma vivem cerca de 600 portugueses trabalhando nas mais diversas áreas.
Muitos sentem o peso da distância que os separa do país de origem. O lugar de encontro é aqui, em Santo António. É a única referência que existe lusófona em Roma e não sei se direi quase em Itália, porque nós estamos, a Itália, apesar de ser um país muitíssimo importante do ponto de vista cultural, é muito negligenciado pelas instituições portuguesas. Nos princípios de vir para Roma, frequentava muito o grupo dos portugueses, era ativa em que organizar as coisas, pois achei que havia uma grande divisão entre as pessoas, um pouco a ignorância das pessoas, dizemos assim. E eu deixei, frequentei muito o grupo, mas depois a um certo ponto deixei de frequentar o grupo. Hoje venho uma vez, duas vezes por ano, nestas ocasiões, e basta. Eu, quando penso em Roma, penso sempre no Papa, não é? Não sei bem porquê, mas... Portanto, Roma tem muito este reflexo condicionado, Roma igual a Papa. Mas tenho descoberto também a Roma histórica, não é? Que tem muito, se lhe diga, e tem muito para aprender. Os romanos tinham um grande sentido prático. Para comerciar e dominar, abriram estradas como a Via Ápia Antiga. Construída em 312 a.C., tornou-se a mais importante do Império, ligando Roma aos portos do sul da Península Itálica. Os romanos penetravam nos territórios muitas vezes por razões estratégicas e não tinham interesse em hostilizar os povos invadidos. Preocupavam-se sim em aproveitar as minas e outros recursos naturais, estabelecendo relações comerciais duradouras. Nos alvores da cristandade, Roma era um modelo do poder e da ordem. Ainda que hoje nos possam impressionar estruturas como esta, o Coliseu, inaugurado pelo Imperador Tito, lugar onde inexplicáveis espetáculos sangrentos entre homens e feras faziam as delícias de 70 mil espectadores. Os chefes militares romanos não viviam sedentos de sangue, mas sim de glória. O Imperador Trajano, em cuja época a cidade sofreu grandes melhoramentos, fez construir esta coluna, toda ela envolta num friso em espiral, um filme de pedra em que é retratada a conquista da Dácia. Grosso modo, a atual Roménia. Erguida no século I, a coluna é um hino ao vigor sólido de Roma. Curiosamente, onde outrora no topo da coluna esteve representado o Imperador Trajano, vemos agora São Pedro. O martírio do santo às mãos dos romanos fez com que a Roma de César se transformasse simbolicamente também na Roma dos cristãos. No século V, as invasões bárbaras provocariam a queda do Império do Ocidente. Ficava aberto então o caminho para o poder dos bispos e do papado. A fundação de um reino europeu passou a depender da aprovação política do Papa. Em bulas, os papas reconheciam ou não as pretensões dos nobres medievais cristãos que entre si se guerreavam continuamente. Pela bula Manifesti Probatum, o Papa Alexandre III reconheceu o título de rei a Afonso Henriques em 1179. O monarca via assim grandida para o seu reino a proteção da Igreja. Este fresco alusivo a Portugal é da autoria de Niccolo Cicignani, dito Il Pomeranzio, datado dos finais do século XVI, decora a sala nobre dos arquivos secretos do Vaticano. Em certas alturas, as bulas e as breves foram da maior importância estratégica para o Reino de Portugal. Ao longo da Idade Média, os papas estimularam as guerras contra os muçulmanos, ditos infiéis. Alimentavam o sonho de conquistar Jerusalém, o Santo Sepulcro, e de escorraçar os muros da Península Ibérica. Neste último caso, o papado e a coroa portuguesa tornaram-se aliados naturais. Com o apoio moral do chefe da Igreja, os portugueses lançaram-se na grande aventura das descobertas, dando novos mundos ao mundo, sulcando mares desconhecidos. A missão, ao mesmo tempo militar, comercial e religiosa, levou-os numa primeira fase à costa ocidental de África, mais tarde ao Índico e à Índia das especiarias, cujo caminho marítimo é descoberto em 1498. O Império integrava povos das mais diversas origens, da África à Ásia. Apesar da prática generalizada da escravatura, os portugueses brancos
viam-se a si próprios como civilizadores de culturas primitivas e inferiores. Sentiam estar a criar uma ordem nova, ao mesmo tempo que revelavam aos outros europeus as riquezas naturais dessas terras nunca vistas. A expansão era simbolicamente um cortejo triunfal que era preciso exibir aos olhos do mundo. É disso que nos fala esta tapeçaria em lã e seda, fabricada em Tournai, na Flandres, em 1504. Na vida da corte, os monarcas portugueses reviam-se nestas tapeçarias, que se armavam nos salões do Paço em ocasiões especiais. Este cortejo, com girafas, celebra, por exemplo, a chegada à Índia. Os animais selvagens e exóticos, como o elefante, eram desconhecidos na Europa e causavam maior impacto. Esta tapeçaria, à maneira de Portugal e da Índia, encontra-se exposta em Lisboa na Fundação Ricardo Espírito Santo, acessível aos olhos de todos, evocando uma época em que Lisboa era uma das principais cidades do mundo. Em 1500, a capital do reino era um porto próspero, marcado pela intensa atividade marítima. Do Oriente, as naus chegavam carregadas não só de especiarias, mas também de presentes exóticos para o rei. No cais de Lisboa, desembarcavam por vezes aves raras, cavalos persas, chitas e elefantes, entre outros animais selvagens, ofertas de Afonso de Albuquerque, o vice-rei da Índia. O monarca português Dom Manuel I apreciava os presentes, e consta que os terá exibido em cortejos e procissões em Lisboa. Em março de 1513, ao ser informado de que o novo Papa for eleito em Roma, Dom Manuel escolhe a mais extraordinária das joias para enviar à Itália. Anon, um elefante indiano ainda jovem, mas amestrado. Era impossível prever qual seria a reação do Papa Leão X. Leo was one of the most erudite popes that we've ever had. He was the best educated. He was a Medici, a member of the Medici family. He also had become a cardinal at the age of 7, and was destined for the church from early on. He was very large. He was very heavy, very fat. He had to have two men lift him out of bed in the morning because he couldn't get out of bed. It took two men to lift him up. And so the interesting thing is that by the time that the little elephant came, people would make a sort of a comparison between the Pope and the elephant. They were a great similarity between the two. Um tratador moro acompanharia o elefante até Roma. A missão partiu de Lisboa em finais de janeiro de 1514. Em Alicante, a nau portuguesa esteve ancorada 3 dias. E tal como em Ibiza, agentes locais acorriam para tentar ver de perto o elefante. Muitos intrusos entraram no barco em Maiorca, que aí permaneceu 12 dias. Finalmente, Orbetel, onde o navio, depois de ter escapado a uma tempestade violenta, largou a preciosa carga em terra. A partir daqui, a viagem teria que ser feita a pé ou a cavalo até Roma. 70 dignatários, acompanhados por criados e escudeiros, integravam a missão chefiada por Tristão da Cunha. Para além do elefante Anon, este prestigiado navegador português levava outros animais exóticos e joias preciosas para oferecer ao Papa, que os esperava em Roma, no dia 19 de março, um domingo, em que as ruas da cidade se animaram para receber os portugueses. The Pope was very excited with this mission, the arrival of the mission, and he and a number of cardinals ran through the secret passage to the Castel Sant'Angelo, the fortress, so that there was a place that he could watch and see as it was approaching. And as they came by, the elephant came up in front of where the Pope was. He knelt and he barked 3 times. And then he reached with his trunk to where there was a water source, and he filled his trunk and sprayed the Pope and the cardinals with water. And the Pope laughed like a boy. I mean, he was just so taken with this pet, with this wonderful thing, that he fell in love with it.
A missão da obediência de Dom Manuel I não podia ter obtido o melhor resultado. O Papa transformou o elefante no seu animal de estimação. Nas procissões solenes em Roma, fazia-se acompanhar não só pela sua vistosa guarda pessoal, a guarda suíça, mas também por esse novo elemento decorativo, a non, naturalmente conduzido pelo tratador Moro. Para ver o elefante, estrangeiros, artistas, acorriam aos jardins do Vaticano, onde foram construídos uma cerca e um abrigo para o animal. Perderam-se os vestígios desse local, onde Anon viveu 2 anos, rodeado de atenções, mas mal alimentado. Fora do seu habitat natural, o elefante acabaria por morrer, aparentemente com uma angina. Nothing was said about the burial in the records. But when he died, the Pope was disconsolate. I mean, he was unhappy and sad about the... And he had Raphael, who was working in the Vatican, told Raphael to paint a fresco, a mural, at the entrance to the Vatican, of the elephant as he was in life, in the same size, same color, and at the entrance, on the wall at the entrance to the Vatican. And then the Pope himself wrote an epitaph mourning the loss of his elephant, and that was translated into Latin, and that was inscribed on a wall also. And then this fresco and this epitaph remained for over 100 years, and later artists who came to Rome, including a Portuguese artist, copied it, made sketches of it. Anon acabou por ser imortalizado pela mão de Rafael e pelas palavras de um Papa. Os versos de Leão X são simples. Choram a perda de uma fera bruta em que os romanos descobriram sentimentos humanos. E termina dizendo: aquilo que a natureza roubou, Rafael de Urbino, com a sua arte, restaurou. Mas o desenho de Rafael perdurou até hoje, graças à cópia que dele fez Francisco de Holanda, pintor português que visitou a Itália em 1538, anos antes do mural de Anon ser destruído. Não foi tanto o fascínio pelo elefante, que ele já devia conhecer, pelo menos tradicionalmente, de resto o pai dele já tinha desenhado, pintado elefantes em livros de iluminuras, o pai dele era António de Holanda e grande iluminador, mas foi mais o fascínio por Rafael que desenhou o elefante. Essa ligação ao Rafael, porque ele considerava o Rafael, ele tinha uma tabela de grandes artistas. Começava por Miguel Ângelo, naturalmente, de quem ele se dizia amigo e com quem contactou em Roma, depois a seguir vinha Leonardo da Vinci e depois o Rafael de Urbino. Pronto, e o facto de ser o Rafael a desenhar uma coisa que veio de Portugal dava-lhe naturalmente algum interesse. Outros artistas puderam desenhar Anon enquanto o animal foi vivo. Estes esboços, atribuídos a Giulio Romano, serviram de modelo a futuras representações de elefantes na arte do Renascimento. O elefante, dócil e sugestivo, passou a estar na barra. Os novos mundos da África, da Ásia e da América, recém-descobertos pelos europeus, tinham despertado um novo interesse pela natureza. Esta vila foi construída durante o papado de Leão X. Pertenceu mesmo à família de Médicis. O jardim prolonga-se em patamares do Tanque dos Peixes até à parte superior que dá acesso à casa propriamente dita. O primeiro proprietário foi Júlio de Médicis, mais tarde também ele Papa, sob o nome de Clemente VII. O palacete resultou do aproveitamento de uma antiga casa rústica onde se produzia vinho. Foi Rafael, no auge da fama, ocupado também com as obras no Vaticano, quem traçou as linhas da loggia. Os estuques e as pinturas pertencem a Giulio Romano e a João de Udine. Esta residência sumptuosa foi vandalizada por ocasião do Saco de Roma e em outras alturas da sua longa existência. Recuperada no decurso do século XX, Villa Madama é hoje propriedade do Ministério das Relações Exteriores de Itália. Muitos dos chefes de Estado estrangeiros que visitam Roma ficam aqui instalados. O conforto e o requinte da atualidade em nada é comparável com o luxo que conheceram os papas do Renascimento. Naquela época, Roma era uma cidade insalubre e desgastante. Os papas fizeram obras no Vaticano, melhoraram interiores e exteriores, nos jardins, construíram pequenos palacetes onde podiam descansar.
Os estuques, os mármores coloridos e os mosaicos fazem a beleza do Casino de Pio IV, que foi Papa entre 1566 e 1572. Junto a uma das entradas laterais, vamos encontrar uma série de elementos decorativos em voga na época. Com as formas geométricas intercalam-se figurações vegetais e animais. Representam-se animais domésticos, mas também feras de outras paragens que, por algum motivo, tal como o elefante Anon, estiveram ou viveram em Roma. O rinoceronte aqui desenhado evoca o gigantesco animal que, em maio de 1515, desembarcou no cais de Lisboa. O rinoceronte chega a Portugal, chega a Lisboa, e imediatamente toda a gente corre para ver o rinoceronte. E entre essa gente vai o Valentim Fernandes. O Valentim Fernandes era um grande mestre impressor e era o agente, digamos, da colónia alemã em Lisboa. E ele chama, isso está documentado, ele chama um artista para fazer o rinoceronte, para mandar para a Alemanha. E eu penso que o homem indicado foi mesmo António de Holanda, porque ele repete à saciedade depois em iluminura o rinoceronte. Ele faz o desenho do rinoceronte que vai para Nuremberg e depois o Dürer irá abrir o desenho na célebre gravura que todos conhecem. Não é? Dürer, pintor e gravador alemão, gostava de exacerbar os pormenores e gravou em madeira esta singular representação do rinoceronte indiano. Uma vez em Lisboa, o rinoceronte estava destinado a partir para Roma. O rei Dom Manuel I, que fora tão bem sucedido com a embaixada do elefante Anon, decide enviar ao Papa uma nova missão em dezembro de 1515. Everything went well until the ship got to outside of Genoa. Outside of Genoa, a great sea storm came up. The boat sank. Everybody drowned. The whole crew drowned. The rhinoceros drowned because it was shackled on deck. If they had not tied him down, he could have saved himself. Anyway, they recovered his body. They skinned them. There's no taxidermy in those days, but what they did is the word is impagliato. What they did is they took the skin and they frame and they stuffed it with straw. And so the king then took the stuffed animal, sent him onto the Pope as if nothing had happened. Os presentes que Dom Manuel I enviou ao Papa Leão X tinham por objetivo consolidar o prestígio internacional do reino e garantir o apoio de Roma nas questões ultramarinas. O rinoceronte empalhado acabou por não ter na Curia Papal o mesmo impacto de que o elefante Anon. Os dois animais diplomatas foram imortalizados não só em Itália, mas também em Lisboa. Uma das gárgulas da Torre de Belém é um rinoceronte. As formas estão desgastadas pelo vento que assola a zona ribeirinha do Tejo. Curiosamente, terá sido aqui, nesta margem do rio, que o rinoceronte da Índia foi desembarcado, pouco tempo antes de ser iniciada a construção da torre. Na mesma zona de Belém, Dom Manuel I quis registrar o seu agradecimento a Deus pelo sucesso das viagens além-mar. Pouco depois da chegada à Índia, mandou erguer o Mosteiro dos Jerónimos, obra maior da arquitetura portuguesa de todos os tempos. No interior encontra-se depositada a arca tumular do monarca. Está assente em elefantes de mármore que evocam não só o êxito da embaixada de Anon, mas toda a grandeza do Império Português no século XVI. Dom Manuel faleceu em 1521, mas o seu túmulo só aqui foi colocado após o arranjo renascentista da capela, encomendado pela Rainha Dona Catarina 50 anos mais tarde. Um pouco por toda a Europa, arquitetos e pintores recriavam o modelo italiano. Ao mesmo tempo que em Lisboa decorriam as obras dos Jerónimos, erguia-se no coração de Roma uma nova e emblemática igreja, a Basílica de São Pedro. Para custear a obra da catedral, Leão X autorizou que se vendessem indulgências aos fiéis, que
que assim, a troco de umas moedas, viam perdoados os seus pecados. Esta questão, associada ao luxo e outros sucessos da Curia Papal, estiveram na origem da Reforma, movimento europeu contra Roma, liderado pelo religioso alemão Lutero. Aberta à crise, como aliados do Papa, posicionaram-se os reinos de Itália, de Espanha e de Portugal. A Basílica de São Pedro é um reflexo artístico de todas essas convulsões. Vários estilos se cruzam neste espaço, onde está curiosamente representado, com uma coroa de espinhos na cabeça, São João de Deus. Este santo português foi o fundador da Ordem dos Hospitalários no século XVI. A estátua de Felipe de la Valle foi oferecida pelo Reino de Portugal. Numa reação à reforma, a Igreja Católica engrandeceu os seus santos, preocupada em cuidar do rebanho de fiéis. A Basílica ganhou dois grandes braços de pedra abertos ao mundo. Envoltos pela colunata de Bernini, os cristãos sentem-se em casa, mesmo quando são estrangeiros, de visita a Roma. A presença portuguesa é dispersa. Há diversas manifestações, diversos sinais, expressões artísticas e espalhadas por toda a Roma, não somente no Vaticano, mas também na cidade de Roma. Nesta praça há uma presença que descobri pessoalmente também há pouco tempo ainda, que é a presença de quatro santos portugueses entre as 140 estátuas que adornam a colunata. A colunata é o exemplo mais perfeito da Roma dos santos do século XVII. No braço direito da elipse encontra-se representada a rainha Santa Isabel, com o hábito de clarissa e com flores na mão esquerda, uma invocação do milagre das rosas. A santa foi canonizada em 1625. Santo António de Lisboa tem nos braços o menino Jesus, a quem olha com ternura e carinho. Também em pedra mármore de Roma, a estátua de São Vicente precisa de ser restaurada. O braço que vemos partido sustentava uma caravela com dois corvos. Na outra mão está representada a palma do martírio. Por fim, temos São Francisco Xavier, apóstolo da Companhia de Jesus na Índia e no Japão. O santo está em vestes sacerdotais, a mão no peito, como que anunciando a boa nova. Os santos portugueses fazem parte do imaginário católico e surgem por vezes representados nas numerosas igrejas da cidade. Basta ver que só em Roma, igrejas históricas, há mais de 400, muitas delas relacionadas com o estilo barroco. Será esse o modelo italiano do século XVII, um género que Roma exportou para quase toda a Europa e em especial para Portugal. A arte irá novamente corresponder ao sonho de grandeza de alguns papas. O barroco é, per volontà dei papi, soprattutto di Alessandro VII, si costruisce una Roma sacra che deve servire anche come arma contro il protestantismo, che deve servire per convincere gli infedeli, eretici e quelli che non credono veramente. Allora è il barocco per questo importante, perché si imitano veramente chiese romane, altari romani, eccetera. Allora è forse per questo è il periodo di maggior effetto di Roma. Estamos no interior da Igreja Santa Maria del Popolo. Aqui se encontram os restos mortais de um português religioso que gozou de grande prestígio em Roma quando por cá viveu. Faleceu em 1502 com 102 anos de idade. Como teve uma vida longa, participou em vários conclaves, privou com 5 papas. O seu nome era Jorge da Costa, mais conhecido pelo Cardeal Alpedrinha. Foi mecenas de estudiosos portugueses e protetor do Instituto de Santo António em Roma. Jorge Lusitano, diz a lápide, teve as suas exéquias solenes nesta igreja de Santa Maria del Popolo.
Há 5 séculos que repousa nesta capela, hoje um tanto ou quanto descuidada. Do ponto de vista simbólico, esta é para os cristãos a igreja mais importante de Roma, a sede tradicional do Vigário de Cristo. Estamos em São João de Latrão, onde há 2 referências a Portugal. Estátuas colossais dos 12 apóstolos foram aqui colocadas no século XVIII. O escultor francês Pierre Le Gros é o autor da estátua de São Tomé oferecida pela coroa portuguesa. O profeta que duvidou da ressurreição de Cristo acabou por evangelizar na Índia. A estátua é um belo exemplar da escultura rococó. Em São João de Latrão estão ainda os restos mortais de António, cardeal portugalense. Trata-se de Dom Antão de Chaves, fundador da igreja de Santo António em Roma no século XV. A Virgem e as figuras das 4 virtudes teológicas zelam pela alma e pelo corpo reclinado do cardeal. A capela é uma obra original de Isaías de Pisa, mas foi mais tarde arranjada por Borromini. Nada, no entanto, é comparável à capela de Gabriel da Fonseca, médico português que viveu em Roma. As cores escuras dos mármores fazem contraste com a cúpula ricamente decorada com anjos músicos. O busto, tal como a capela, é da autoria de Bernini. Considerada uma das mais belas de Roma, evoca um português, médico do Papa Inocêncio X, e que faleceu em Roma no ano de 1668. Foi com certeza pessoa de grande fortuna. Entre outras coisas, sabe-se que era proprietário de um palácio na cidade. A capela de Gabriel da Fonseca, também conhecida como a Capela da Anunciação, pertence à igreja de São Lourenço, em Lucina. Em Roma, o barroco teve 2 expoentes, Bernini e Borromini, ambos protegidos pelos papas da altura. Quando, no século XVIII, o papado entra em declínio, a arte sobrevive barroco ou renascentista no interior das igrejas e dos palácios. E por isso, de todas as partes da Europa, vão acorrer à cidade artistas interessados em copiar o modelo italiano. Lisboa e a coroa portuguesa continuavam a ter uma estreita relação com a cidade eterna. Junto àquela que é movimentada Via del Corso, existia mesmo um arco de Portugal, hoje desaparecido. Por volta de 1720, Portugal cria uma academia em Roma, a exemplo do que anos antes fizera a França de Colbert. A escola funcionava em um dos muitos palacetes do centro da cidade. Roma era como que um conservatório das formas, onde os artistas podiam imitar até à exaustão não só o rococó e o barroco, mas também a arte de Miguel Ângelo e a arte do período imperial. A ideia coube a Dom João V, monarca absoluto, cujo reinado foi marcado pela entrada do ouro do Brasil e pela prosperidade económica. Protetor das artes, Dom João V entendia que o artista, para ser bom, tinha que passar por Roma. Roma tinha uma coisa que talvez possa resumir na ideia do império artístico, de uma beleza estética única, quase, digamos, pensada e desenhada por uma divindade, fosse ela qual fosse, mas por uma divindade. A obra de arte era apenas tão importante, e tudo por causa da tradição da Roma imperial e da tradição grega e da recuperação que os romanos fazem da tradição grega, que isso é muito importante. Quer dizer, é isso que atrai todos os artistas, que eles continuam a fazer. Repare, mesmo no século XIX, vai encontrar pintores
que pintam obras que são inspiradas ainda em pintores do século XVI italianos, e vamos mais para trás, e esses vão se inspirar em esculturas greco-latinas, etc. Isso Roma representava o supra-sumo, o máximo da arte. Vieira Lusitano é um dos grandes pintores portugueses que estudou em Roma. O contacto com o estrangeiro nem sempre resultava em trabalhos muito inovadores. Os temas escolhidos eram à partida tradicionais, ligados à religião ou à mitologia. Neste quadro a óleo, Vieira Lusitano retrata Santa Bárbara, que protege o mundo ao aproximar de uma tempestade. Este quadro exemplar da arte portuguesa no século XVIII está patente no Museu de Arte Antiga de Lisboa. Domingos Sequeira foi talvez o pintor mais original que passou por Roma, onde aliás gozou de algum prestígio tendo sido sócio honorário da Academia de São Lucas. Em princípio de carreira, passou por uma fase mística e chegou mesmo a experimentar o recolhimento religioso num convento cartucho. É disso que nos fala este quadro, ainda com formas muito rígidas em que se utiliza o claro-escuro da escola italiana. Domingos Sequeira tinha, na verdade, uma sensibilidade romântica e foi como precursor dessa corrente que é um dos autores fundamentais. Foram muitos os retratos que pintou do rei Dom João VI. Nem todos resultaram nesta subtil análise psicológica do rei. O retrato encontra-se ainda em Roma, cidade onde o pintor viveu e acabaria por morrer ao fim de uma vida cheia de peripécias e alguns infortúnios. A vida de artista não era seguramente uma vida de sacristia. Precisamente de alegria de viver é que nos fala esta casa, a Embaixada de Portugal junto da Santa Sé. O gosto e os interiores da casa ficaram a dever-se a um conde italiano de Turim, Conde Elia, um fabricante de torpedos de origem judaica. Ainda que aparente ser mais antigo, o edifício foi construído após a Primeira Guerra Mundial. Antiguidades de outros palácios de Itália decoram os interiores numa sugestiva, mas regrada confusão de estilos. Compra da casa pelo governo português, em 1946, uma decisão do governo de Salazar, revelar-se-ia um bom investimento. Desde essa altura que a nossa representação diplomática junto ao Papa está aqui instalada. Eu digo sempre que viver aqui dentro é como uma festa. É uma casa que tem uma enorme alma, é como vê, cheia de decoração, mas é feita com uma tal elegância, com tal bom gosto, e a decoração não pesa. Pelo contrário, é um elemento para essa atmosfera de festa que esta casa tem. Além disso, esta casa tem uma imensa dignidade. É, de certeza, a nossa embaixada mais bonita, e é uma das mais bonitas de Roma. Os romanos admiram no mundo. Em 46 foi muito discutido se seria a embaixada junto do governo italiano, junto da Santa Sé, mas nessa altura foi considerado realmente todo o simbolismo das nossas relações com a Santa Sé, que tem 7 séculos. Eu tenho mais de 200 predecessores. Enfim, é algo que tem muitos invisíveis, que tem uma carga muito grande histórica e de tradições. E por isso acho que lindamente tenhamos esta casa. O primeiro embaixador residente em Roma foi João de Faria, designado em 1512. Curiosamente, integrou a famosa Embaixada do Elefante de Dom Manuel I. Conforme as circunstâncias políticas, houve ou não interregnos na nossa ligação diplomática com o Vaticano. O momento difícil para Portugal foi o período da ocupação espanhola dos Filipes. Atualmente, não há questões graves por resolver. As relações funcionam muito ao nível do simbólico. O mistério de Fátima tem sido acarinhado pelo Vaticano. Nos jardins foi colocada uma estátua alusiva à santa e ao culto mariano do Papa João Paulo II. Todavia, o grande impulsionador do fenómeno de Fátima foi o Papa Pio XII, falecido em 1958. Ao longo do século XX, há poucas coisas relativas a Portugal a registrar em Roma. Resta Nossa Senhora de Fátima,
cuja aparição aos três pastorinhos se encontra também representada na igreja de Santo Eugênio. Trata-se de um altar em que colaboraram vários artistas portugueses contemporâneos. O frontal é um friso em cerâmica que retrata a anunciação do arcanjo Gabriel a Maria. Árvores, flores e aves compõem o quadro. Em cima do altar propriamente dito, foi colocada a imagem de Nossa Senhora de Fátima, do escultor Leopoldo de Almeida. A Virgem está representada toda de branco, tal como consta ter aparecido às três crianças portuguesas na Cova da Iria, em Fátima. A devoção dos pastorinhos foi ilustrada por Martins Barata num fresco em que aparecem outros elementos decorativos, como um grupo de populares devoto e confiante na mensagem da Santa. A capela, paga pelo governo português, está colocada à direita do altar-mor, sinal da sua importância. A igreja de Santo Eugênio é uma obra do pós-guerra, talvez por isso levemente sombria. Na prática, serviu para assinalar os 50 anos de sacerdócio do Papa Pio XII. As relações culturais entre Portugal e Roma parecem ter parado no tempo, gradualmente. Até porque nos últimos 150 anos, o modelo italiano perdeu, em favor de Paris, embrião das grandes vanguardas artísticas. Resta, pois, o peso do passado e da Igreja Católica. Mas é claro, tudo depende do olhar, da forma de ver. Nas tardes amenas, esta cidade antiga não é apenas uma cidade das Europas. É um lugar nostálgico e sedutor. E Roma, a eterna Roma, gosta que a contemplem.